Olá pessoal, pessoal, vamos aqui a mais um conteúdo aqui. Dessa vez eu trazer um pouco diferente dos que eu tenho apresentado. Vamos falar sobre o motor trifásico, a questão dos fechamentos, mas em especial é a questão de por que a numeração dos cabos. Eu trouxe aqui esse diagrama para vocês terem ideia. Vou explicar umas informações sobre os terminais de fechamento dele. Isso aqui é como fossem as bobinas do motor e os terminais externos que devem ser ligados. Vamos abordar aqui o porquê dessa numeração nos terminais, para que tenha uma melhor compreensão sobre a questão de, vamos dizer assim, porquê dos fechamentos serem descrito como está aqui, ó. Eu tenho aqui como exemplo o fechamento em triângulo 220 volts, fecha 1,6, ou seja, une terminal 1 e 6, fecha os dois ali junto, para alimentação, fecha 2,4, 3,5, então vai sobrar três terminais. Na verdade, três conexão para alimentar as fases 1, 2 e 3 que vai vir da rede elétrica. Então teríamos 1,6 fechado, 2 e 4, 3 e 5. Três terminais para alimentação das três fases que vai receber esse motor. Na ligação e estrelas, teríamos terminal 1, 2 e 3 recebendo direta as fases e fechado os três terminais juntos, 4, 5 e 6. Então, a partir disso aqui, eu expliquei um pouco a vocês sobre como é que fecha, mas vamos ver aqui no diagrama elétrico o porquê desse detalhe de essa numeração, como é que é feita essa numeração aqui, e o porquê disso tá nessa regrazinha aqui, e quando alguém for rebobinar ele, vai obedecer isso aqui para que no final das contas saiba fazer a conexão para essas duas tensões se for necessário. 220 ou 380. Fechamento em triângulo ou em estrela. Explicação completa. Vamos tá abordando agora aqui sobre esse diagrama elétrico. Eu tenho aqui um motor. Deixa eu ver se vocês estão pegando bem aqui a imagem. Deixa eu ver, uma hora eu levei esse papel bem lá na frente, mas tá mais ou menos fixado nesse setor que eu estou aqui. Eu tenho aqui um diagrama de bobinamento, por exemplo, de um motor trifásico, seis polos, onde, digamos assim, ele tem 36 canais e 18 bobinas. Então, vou só conferir para vocês verem se realmente essas 18 bobinas. Vou começar aqui. Esses quadradinhos aqui, ó. Um azul, um vermelho, um preto. Um azul, um vermelho e um preto. Simbolizam as bobinas. Então, vou começar aqui e vou contar ver se realmente dá as 18 bobinas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, 18. Então eu tenho 18 bobinas. Um lado dela está dentro de um canal, obviamente, o outro lado também. Então, se uma bobina está ocupando dois canais, eu tenho 18, 2 vezes 18, 36 canais. Esse motor tem. A questão dos polos vai estar relacionado às ligação das fases. Eu vou botar aqui como eu descrevi aqui já para que facilite um pouco até a compreensão. Fase 1. Então você vê que fase 1 está composta por essa bobina e essa. Você vê que a saída terminal desse aqui está, por exemplo, denominando assim aqui na esquerda. Na verdade seria direita, nessa posição aqui. Entrada na direita, saída na esquerda. Está fechando com outra bobina aqui que está entrando na esquerda. Então você vê que daqui para aqui, dessa bobina para essa, eu teria como dizer assim, um conjunto de bobinas que, em comparação a esse outro aqui, eu também tenho um conjunto de bobina. Dá para compreender? Daqui para cá, eu tenho um conjunto de bobina em frente a frente, ó. Se eu fizer assim, ó, daqui para cá, também tenho um conjunto de bobina frente a frente. Então, poderíamos dizer que seria que daqui para cá, eu tenho dois polos. Só que você vê que esse conjunto, ó, daqui para cá, dois polos, está pegando parte desse outro conjunto aqui, que também eu poderia comparar aqui, dois polos. Então, digamos, essa bobina de fase 1
Ela está formando como que fosse um conjunto de bobinas com dois polos. Porém, você vê que ela está pegando parte de um outro ponto aqui do estator, que na verdade eu tô comparando ao espaço do estator onde as bobinas estão compondo como que fosse um polo, por exemplo, um e dois. Eu tenho aqui e não posso dizer que eu tenho mais outro aqui para dizer, não, esse motor é quatro polos. Por quê? Porque você vê que aqui, ó, na verdade, está pegando parte dessa daqui. Então, vou acrescentar mais o ângulo que eu estou apresentando para vocês. Eu estou apresentando aqui para vocês terem noção. Eu vou acrescentar mais esse ângulo. Eu vou posicionar o esquema elétrico assim, que é minha visão melhor. Eu vou abranger mais área desse estator. Então, agora eu vou pegar três bobinas, ó. Uma, duas. Eu estou me referindo à fase 1, pessoal, que é a cor em azul. Uma bobina, duas bobinas, três bobinas. Tá vendo? O conjunto dessas três bobinas formou um polo. Esse outro conjunto aqui, dois polos. Um polo, outro polo. Então você vê que agora sim eu fechei totalmente a área do estator, dividi ele em duas partes. Tá vendo? Pegando o conjunto de três bobinas mais três bobinas. Então eu sei aqui que essa fase 1 tem seis bobinas. Ó. Bobina 1, 2 e 3. As bobinas azuis, ó. 1, 2 e 3. Bobinas azuis, 1, 2, 3. Dois polos. Me referi à fase 1. E fase 2, vamos agora essas bobinas pretas. Fase 2, vou virar aqui para nós pegar novamente o ângulo de três bobinas, igual ao outro. Um, dois, três. Três bobinas de fase 2, mais uma, duas, três. Mais três bobinas de fase 2. Então, fase 2 também tem dois polos. Então, tive dois polos da fase 1, dois polos da fase 2. Fase 3, a mesma situação. Fase 3, uma bobina, duas, três bobinas, compõe um polo, mais uma, duas, três, mais outro polo. Então, se consideraria um motor de seis polos. Cada fase está trabalhando com um conjunto de bobinas, formando dois polos. Então, três fases vezes dois polos, digamos, motor de seis polos. Mais ou menos para isso. Não sou engenheiro, não fui eu que criei o diagrama elétrico. Na verdade, eu peguei uma cópia de um livro que eu tenho. Apenas o estudei. Esse foi meu entendimento. Alguém achar que estou errado nas minhas explicações, tá o chat abaixo aí para comentários. Isso está errado, isso está certo, valeu, não valeu. Deixa o likezão no vídeo se gostou. Isso aqui, pessoal, eu expliquei a respeito de que esse motor é seis polos. Então vamos agora aos terminais. Por que desses terminais? Eu já deixei também numeradozinho aqui, ó, para facilitar um pouco a explicação para que vocês entendam mais rápido, vamos dizer assim, e não tenha muito o que eu estar explicando aqui mais. Como eu expliquei que você vê que está a numeração toda misturada, você vê que tem, eu vou pegar na sequência aqui, ó, 4, 5, 1, 6, 2, 3. Então, beleza. Só que vamos aqui. Essa ligação em triângulo, que aqui está em específico, a ligação em triângulo é para tensão menor, que seria 220 volts, e estrela para tensão maior, 380. Então, automaticamente, ao se entender uma ligação em triângulo que seria para tensão menor, 220 volts, eu posso dizer que esse motor vai estar fechado, as bobinas em paralelo. Uma, vou mencionar aqui para vocês o que seria em paralelo, para quem não tenha muito compreensão disso aí. Em paralelo, eu vou comparar com essas duas chavezinhas aqui, são idênticas. Digamos que isso aqui seria duas bobinas. Elas ligadas em paralelo, estariam ligadas desse modo aqui, uma ao lado da outra, onde fechou esses terminais dessa com essa. Ou seja, digamos que aqui seria o começo, fechou o começo com o começo, fechou o fim com o fim. Então, essa chave, diríamos, está ligada em paralelo. E em série seria uma após a outra. Você vê aqui, por exemplo, digamos que aqui eu tenho o início e aqui fim. Então, o início dessa chave aqui, final dela. Digamos que seria bobina. Eu falei chave no intuito que estou demonstrando com a chave. Mas vamos falar como se fosse a bobina. Início da bobina e final. Então, o final da bobina está ligado ao início, na verdade, da próxima. Que temos o final da próxima. Então, essa bobina, por exemplo, como ela está ligada em série com outra, a alimentação vai estar entrando no início dessa e fechando o circuito no final dessa.
Então teríamos uma ligação em série, uma após a outra. E em paralelo, as duas estão compondo um único circuito, porém a alimentação, digamos que aqui fosse início, estaria alimentando os dois inícios das bobinas aqui e os dois finais aqui. Ligação em paralelo. Então esse motor fecha-se nessas duas situações apenas na, vamos dizer assim, na variação de ligação desses terminais, que seria o que está descrito aqui. 1 com 6, 2 com 4, 3 com 5. Fechamento para 220. Para 380, que seria a ligação em série, que é a tensão maior. 1, 2 e 3 entra a alimentação da rede, que seria as três fases. 4, 5 e 6 fecha os três terminais junto e não alimenta nada com eles, apenas fecha unindo um com o outro. Então vamos agora aqui ao nosso esquema. Uma coisa que eu não falei desse esquema, ele está com 36 canais, que é que eu já mencionei, tem 18 bobinas. Mas por que que ele está com tantas bobinas? Porque esse esquema elétrico aqui é de um motor trifásico, 36 canais, está fazendo-se com 18 bobinas, porque ele está feito com o rebobinamento imbricado. Esse rebobinamento imbricado, ele fica uma bobina sobre a outra. Então, essas bobinas têm características iguais. Digamos que essa bobina aqui, o passe dela é, por exemplo, passe 6. Vou dar como exemplo. Então, essa é passe 6, essa é passe 6, essa é passe 6, e assim vai todas elas com passe 6. Estou dando como exemplo para que vocês entendam. Todas elas teriam passe 6, mesma quantidade de espiras, início e final delas todas idênticas. Por isso, tantas bobinas. Ele pode ser feito também sem ser imbricado, com outras características, fora essa questão que esse daqui está imbricado. Então ele tem muitos fechamentos, digamos assim, a ser feito depois de colocar essas bobinas aqui. Todo conjunto de bobina desse vai ter terminal início e fim, porque você não vai fazer todas essas bobinas. Você vê que elas estão longe, os canais um do outro, as conexões, ó, um aqui, outro aqui, outro aqui. Então você não vai fazer elas na bobinadeira juntas e trazer para cá. Vai sobrar muita perna de fio para você estar acomodando. Então, preferencialmente, faz ele deixando as pernas realmente aqui. Vai sobrar muitas pernas de fio, ou seja, eu tenho 18 bobinas, cada uma vai ter duas pernas, começo e fim. No final você tem 36 pernas de fio para fazer ligação e deixar seis. Então, seis terminais, que seria o fechamento final. As outras 30 pernas de fio você faria as conexão de uma com a outra fazendo esse circuito aqui, ó. Então, vamos lá. Por que da numeração? Vamos pelo o esquema aqui, na verdade, em triângulo, onde teríamos fechamento de 1 e 6, 2 e 4, 3 e 5. Menor tensão. Então, as bobinas estariam ligadas em paralelo. Iniciando-se pela fase 1, você observa aí. Assim como aqui no esquema elétrico está alternando, você vê uma coisa. Presta atenção a uma coisa que eu vou falar aqui, ó. A fase 1 iniciou-se com o terminal 1. Vamos dizer que eu faço aqui, eu vou fazer os fechamentos. Já denominei que isso aqui é terminal 1. Eu posso determinar qualquer um aqui fosse o 1. Até esses mesmo aqui que já estão fechados aqui, eu poderia deixar o terminal aqui, iniciando aqui, denominar, não, aqui vai ser minha fase 1, aqui já boto o cabinho 1. Então, beleza, cabinho 1, coloquei a bobina, fiz o fechamento com as bobinas seguintes, fazendo o que eu mostrei a vocês anteriormente. Observa-se que aqui, ó, fase 1, no meio aqui, essa vermelho aqui, não foi o cabinho ainda da fase 2 inicialmente. A fase 2 começou-se aqui, ó. Então, pulei uma bobina. Coloquei a primeira bobina aqui, por exemplo. Denominei que essa aqui é fase 1. Pulei uma bobina. Fase 2. Pulei uma bobina. Fase 3. Então, tenho fase 1, 2 e 3. Ocupei nesse espaço, essas três fases. Ocupei aqui 1, 2, 3, 4, 5, 10 canais, dividir aqui os inícios dessas fases. Mas isso aqui não se diferencia muito a querer entender nada, não. Vamos ao que interessa, que seria porquê da numeração. Então, automaticamente, quando eu identificar, ó, vou fazer aqui que aqui é o cabinho número 1, seguindo aqui meu diagrama elétrico, o final do cabinho 1 vai ser o 4. Então, faço os fechamentos das bobinas, final dela, ou seja, final da fase 1, cabinho 4. Já é regra, final da fase 1, cabinho número 4. Não interessa. Vamos fazer a fase 2. Observe que tem uma bobina no meio.
Essa bobina no meio é pertencente à fase 3, ó. Então você já sabe, pulou a primeira bobina, fez a colocação dessa bobina aqui, denominou que é o cabinho número 1, fez a ligação com todas as outras, final dela foi número 4, já colocaria cabinho aqui com o número 4, pulou a bobina seguinte, a terceira bobina coloca mais um cabinho número 2, já sabe que aqui vai ser conexão, vamos dizer assim, da fase 2, número 2. Então, faz-se as ligações idênticas à outra, então segue o padrãozinho, o fechamento. Final da bobina de fase 2 está aqui, número 5. Fase 2 inicia-se no cabinho número 2, finaliza no cabinho número 5. Pula novamente mais uma bobina, a bobina seguinte, fase 3. Iniciou-se aqui a fase 3, fez as mesmas conexões, ligações das bobinas anteriormente já explicado. Final da fase 3, temos aqui a bobinazinha vermelha, cabinho número 6. Então aqui nós teríamos o quê? Final da fase 3, cabinho número 6. E a fase 3 eu já denominei também como o início dela, por exemplo, que aqui eu estou explicando como que seja os inícios das bobinas. Então início da fase 3, já coloco o cabinho número 3. Final dela, cabinho número 6. Início da fase número 2, cabinho número 2. Final dela, bobina, na verdade, cabinho número 5. Início da fase 1, cabinho 1. Final da fase 1, cabinho número 4. Então, eu já teria aqui o cabinho. Cabinho número 1, número 2, número 3, número 4, número 5 e número 6. Agora, vamos o porquê das ligações em pronto. Vamos ver que aqui eu fiz essa lógica todinha. Tenho agora só meus cabinhos para agora fazer a alimentação do motor. E aí? Digamos que eu vou usar ele na ligação com fechamento triângulo para 220 volts, trifásico. Vou fechar cabinho 1 e 6, 2 e 4, 3 e 5. E esses fechamentos são as entradas das fases. Então vamos observar no diagrama elétrico, cabinho 1 e 6, a que se refere 1 e 6? Cabinho 1 é o início da fase 1 e o 6, o final da fase 3. Então eu estaria ligando aqui, ó, início da fase 1 com final da fase 3. Seria o fechamento 1 e 6. Fechou os dois. Eu vou fazer aqui o rabisco para nós entender aqui, ó. Fechou os dois. Entraria, vamos dizer que fosse fase 1 aqui, ó. Fase 1. Agora minha fase 2. Fechamento do cabinho número 2 com 4. Cabinho número 2 é o início da fase 2 e o 4 o final da fase 1. Aqui, ó, fase 1 que é as bobinas representadas pelo azul, o final dela. Então, 2 com 4, ó, vamos dizer que aqui fosse fase 2. Entraria fase 2 nesse fechamento aqui, ó. Então, já teria fase nesse fechamento e fase nesse outro que é o 2 com 4. Me restou aqui o cabinho de número 3, que seria a fase 3, mais o 5. Está aqui também 3 e 5. Fechamento de 3 com 5. Ó. Fechou os dois aqui, uniu. Então, teria entrada para uma fase, duas, três. Meu motor, nesse modo aqui, ele está fechado em paralelo, para tensão menor. Se você observar essa questão de paralelo, como são três conjuntos de bobinas para compor as fases, eu teria aqui, ó, início da fase 1 fechado com o final da 6. Da fase 3, na verdade. Início da fase 1 fechado com o final de fase 3. Porém, o início da fase 3 está fechado com quem? Início da fase 3, ó, está fechado com o final da fase 2. E faz esse entrelaçado. Se denomina fechado em paralelo. Insere. Como foi mostrado aqui, ó, para 380 volts, alimenta terminal 1, 2 e 3, ou seja, alimenta-se o início das fases, tá vendo aí? Início de fase 1, início de fase 2, início de fase 3. E fecha todos os finais dele um com o outro. Une-se todos eles. Então, digamos que a corrente elétrica vem pela fase 1, fez todo o circuito, saiu no 4. Entrou no terminal 5 e entrou no terminal 6, que seria o fechamento 4, 5 e 6. 4, 5 e 6. Alimentou
todos os terminais dele aqui na série uma com a outra. Digamos, o circuito vem aqui no fase 1, ó, fez todo o circuito, chegou na fase 4, saiu direto da fase 4, veio, ligou para a fase 5, digamos assim, retornou na fase 5, veio, tá vendo, ó? Fez conexão com fase 2, que está sendo alimentado pela outra fase, e o terminalzinho 6 aqui, que estão fechados 4, 5 e 6, e o 6 também, ó, está recebendo alimentação, fazendo todo o circuito das bobinas, recebendo alimentação da fase 3. Então as fases estão entrando no início das fases, que eu denominei ser início, está indo até o final delas, e daqui fazendo conexão com elas, dando retorno. Então aqui eu tenho um ponto em comum do motor, que seria esses fechamentos 4, 5 e 6, no caso, digamos que fosse um transformador, vamos dizer assim, aqui seria meu ponto de aterramento, onde eu teria corrente zero desses três terminais aqui, ó. Seria o encontro de todas as fases nesse ponto aqui em específico. Então, pessoal, espero que vocês tenham entendido um pouco a questão dessa ligação. Tiver alguma dúvidazinha que ficou aí, deixa nos comentários. Gostou aí, não esquece de deixar o likezão no conteúdo. Não é inscrito no canal, deixa um convite aí que se inscreva. E tamo junto. Acredito que tenha servido mesmo para esclarecer a vocês aí, que eu acredito que muitos, assim como eu também, já me perguntei por que que essa numeração. Para quem já está começando na área, já fica a dicasinha aí, como tá numerando os cabinhos aqui. Decora novamente, denomina que aqui seria meio a minha fase 1, início da bobina, já bota o cabinho 1, o final da bobina 1, cabinho número 4. Fez os fechamentos que nem mostra aqui, vocês printam até aí se quiserem. Pega qualquer coisa um pouco antes do vídeo para tirar o rabisco que eu fiz. A fase 2, início dela deixa o cabinho 2 e o final dela, ó, essas bobinas pretas, o final dela o cabinho número 5. A fase 3 deixa o cabinho número 3 no início e o final dela o número 6. Então você vê que segue essa lógica. Deixou nessa numeração o início e final dessas bobinas, ou seja, desse conjunto de bobina. No final das contas, você vai ter esses cabos aqui disponível para fazer os fechamentos específicos aqui. Menor tensão, fecha 1 com 6, 2 com 4, 3 com 5 e alimenta as fases nesses pontos em específico. Minha estrela, fecha esses três aqui junto, ó, e alimenta no 1, 2 e 3. Então, pessoal, acredito que tenha aí, deixado aí um pouco mais de conhecimento aí ao ponto de entendimento de vocês. Tamo junto aí, viu? Era isso aí que eu queria mostrar aí.